ida pro café aqui no meio do deserto de Israel, ó, cafezinho. Vou mostrar o nome pra vocês do estabelecimento, porque obviamente eu não saberei falar. E olha só, pra quem não sabe como é açúcar em israelense, tadá! Facinho, bem facinho. Vamos provar esse cafezinho aqui de Israel. Gostei. Voltar pro busão. Vamos pro Mar Morto. Take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll chase the night. Race all of these broken dreams in flight. And we'll fly. E aí, viajantes de boa, sejam bem-vindos a Israel. Você pega a argila e passa no corpo e depois vai no Mar Morto e tira. E faz isso pelo menos umas 3 vezes para quem tem artrose, é bom. E pra gente que não tem artrose, então nossa pele fica linda e maravilhosa. Então vamos lá. Bom, gente, disseram que era bom pra pele. Agora se não funcionar, meu amigo, só nascendo de novo. E tem outra coisa, como aqui o Mar Morto, ele tem pedras de sal no mar. Aí quando for tirar, faz já a esfoliação com sal do próprio mar, que já é um dos melhores do mundo. Então, gente, se agora não for, não vai mais. Saindo do Mar Morto, a gente vem relaxar por aqui, pegar uma piscininha. Já já é hora do almoço. Aquele momento que a galera tá fazendo uma hidro. E eu tô bem aqui, relaxada, de boa. Olha isso. E o Mar Morto tá ali atrás da gente. Bom, gente, chegamos aqui no Mar Morto, em Israel, e tem esse nome por ter muito sal nele. Então, as águas do Rio Jordão deságuam aqui, porém, quando chega aqui, a água é muito salgada e todos os peixes que vêm junto com o Rio Jordão morrem ali mesmo, porque aqui não tem condições. Enquanto nos oceanos normais, a quantidade de sal no mar é de 3 gramas, aqui chega a ser até 35 gramas. É por isso que tem esse nome Mar Morto, Dead Sea. Gente, um pouquinho de história, que sabe que eu sempre gosto de contar um pouquinho da história do local. Segundo Wikipedia,
Moradias nas cavernas perto do Mar Morto são registradas na Bíblia hebraica antes de os israelitas chegarem a Canaã e extensivamente no tempo do rei Davi. Várias seitas de judeus estabeleceram-se em cavernas com vistas para o Mar Morto. Fora isso, também na Bíblia tem várias citações do Mar Morto. Menciona em livros do Antigo Testamento, como em Gênesis, em Josué, em Deuteronômio, chama o Mar Morto de Mar Salgado. E também em 2 Reis, também Josué e Zacarias, como Mar Oriental. Fora que tem outro Deuteronômio que também chama de Mar de Arabá. Então, todos esses mares da Bíblia é esse mar aqui. Bom, gente, também ao norte do Mar Morto é onde tem a histórica cidade de Jericó, que é onde tinha aquela muralha e que caiu. E também aqui, bom, estamos em Israel, né? Norte de Israel é onde tem Jerusalém, é onde tem Belém, é onde tem Nazaré. Pena que hoje, para mim, só deu para conhecer o Mar Morto. Mas, quem sabe, de outras vezes, nós não conhecemos os outros lugares também. E por aqui também tem a cidade que é da época de Abraão, Sadão. Aqui também tem a cidade de Sodoma e Gomorra. Então, nossa, estamos no Mar Morto. Take me away from home. Show me all the places I've never known. We'll chase the night, race all of these broken dreams in flight, and we'll fly, oh, we'll fly. Daquele shoppingzinho, comprei meu creme anti-rugas com os sais e minerais do Dead Sea. Fica linda, gata, e jovem para sempre. Sei que não. Olha que local mara, aonde é o shopping, Spa Boutique. Minha gente, que lugar mágico! Israel, te amo. Olha só, gente, comprei esse creme anti-idade com minerais do Mar Morto. Agora vai. Vou começar já a usar agora. E olha, esfoliantes pra pele. Que eu estou aqui pensando se eu vou sortear para vocês ou não. O que é que vocês acham? Sim ou não? E olha só isso. Ali é Aqaba, onde a gente estava ontem, que é Jordânia. E aqui... E aqui é Israel. Olha só como é pertinho, gente. Só que o navio teve que fazer todo o retorno na fronteira, no mar, para poder voltar para cá. Não pode passar de um lado para o outro. Interessante. Bom, gente, estamos partindo de Israel, saindo do país de Jesus, indo em direção às Maldivas. Espero que vocês tenham gostado do Mar Morto, de Aqaba, todos os lugares que a gente teve até agora. Dá o like, segue o canal para não perder agora Maldivas e Índia. Tchau!